Lying in my bed, I hear the clock ticking. Think of you, caught up in circles. Confusion is nothing new. Flashback, warm nights, almost left behind. Suitcases and memories. Time after sometimes you. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada pra galera da madrugada. A gente tentando dar bom dia pra vocês. E ó, Rose tá aqui, Fluffy tá aqui e tá chovendo, gente. Simplesmente tá chovendo, choveu muito, muito de madrugada. Tipo assim, sabe, de cair o mundo. Hoje tava com previsão de sol o dia todo e do nada teve tempestade durante a madrugada e tá com previsão de chuva o dia todo. Eu ia sair daqui lá pro, tipo, depois do almoço, alguma coisa assim do tipo. Mas como tá com muita chuva, acho que eu vou sair agora, de manhã cedo. Acho que só vou esperar minha amiga acordar. Né, lindo? E é isso, gente. Tudo isso pra falar que bora pra mais um vídeo. Fluff, o que você tá fazendo, menino? O que você tá fazendo? Você nem comeu. A Rose, gente. A Rose comeu toda a comida que eu botei pra ela. O Fluffy. Né? Ai, Fluffy. Menino, quase você derruba meu celular. Não comeu nada. Não quis comer, foi. Lindo. E esse dia, gente? Só chuva. Rose linda. Tive que pegar o lençolzinho dela, gente, que ela ama esse lençol. Sorte do terceiro dia de viagem, gente. O pneu. Assim, eu confesso que eu senti que ontem, quando eu dirigi, ele tava estranho. Aí, ele tá seco. O pneu desse lado aqui de trás tá seco. Eu não sei se provavelmente deve estar danificado o pneu. Eu tenho step, graças a Deus, mas... Vou virar pra vocês verem, gente. Tá seco. Ó, gente, liguei o carro e a primeira coisa que meu carro disse é seu pneu tá seco. Eu não tinha visto, né? Não tá tão seco, mas tá seco. Não tem condições de eu sair de casa assim. Não sei se tá... Não sei o que aconteceu. Ó, gente, fui dar uma olhada no pneu e simplesmente tem um prego enorme bem aqui no pneu. Então, já sei a causa. É, gente, de volta pra casa, porque meus amigos estão dormindo ainda. Então, vou precisar de ajuda. Provavelmente, vou ter que usar o step até voltar pra Alabama, alguma coisa assim do tipo. Meus planos de ficar a manhã inteira na praia foram... Assim, eu ia ficar até umas 10 horas da manhã, 10 e meia, porque é o horário que a minha amiga acorda. Só que não vai rolar, gente. Vou ficar aqui nessa área aqui com os doguinhos. Até eles acordarem. Ah, gente, lembrei que ainda não tinha preparado o meu pré-treino hoje. Então, fui lá, preparei. Rosie tá ali, deitada na preguiça. Fluff tava debaixo da cadeira, mas não tá mais. E é isso, partiu tomar pré-treino. Quase que eu esqueço de tomar hoje. Agora eu tô meio que entendendo por que o brasileiro gosta da Flórida, gente. Tava com previsão de fazer tempestade literalmente o dia inteiro. Choveu a noite inteira e tá abrindo sol, o céu tá ficando azul. Assim, quente sempre tá, né? Mas tô vendo uma luz solar, gente. Talvez o pneu ter secado não foi tão ruim, porque eu já estaria na estrada. Olha quem realmente apareceu, gente. Agora, do nada, tá fazendo um dia lindo. Resolvi pegar um sol. Fluff tá ali. Rose ainda tá antissocial pra ali. Fiz mais uma dose de pré-treino, gente. Porque agora até animei com esse sol. Tentando falar com vocês aqui, sabe? Ó, acordei com o meu pneu furado hoje, né? E isso mudou todos os meus planos. Porque tava com previsão de tempestade o dia todo. Eu ia pegar a estrada mais cedo. Então, às vezes um pneu furado te evita de um acidente da estrada. Então, não adianta se estressar, sabe? O pneu furou. Vou ter que resolver esse pepino, mas... Pode ser um livramento. É, era pra eu ficar aqui mais um tempinho. Então... Quando chegar a hora de eu resolver o pneu furado, eu vou resolver. Enquanto eu não resolvo, eu vou pegar um sol. E é isso, gente. A vida é só uma pra ficar se estressando. Porque ontem eu quase surtei. Quase surtei. Às vezes acontece de a gente surtar. Quando o meu carro atolou. Respirei fundo, com 20 minutos apareceu ajuda, sabe? Então, assim, pode ter sido outro livramento também. Claro que o carro atolar é chato. É chato, mas, gente, sempre pode piorar, sabe? Sempre pode piorar. Então, não dá pra reclamar
do que acontece, porque pode ser um livramento de algo bem pior. Did you sleep well? Oil. Oh. Peach. A peach. Okay. Can I have oil. One? Can I have one? Mm-hmm. Thank you. Linda. Gente, os meus amigos acordarem, eles estão ajeitando o meu pneu. Ai, gente, dando dor de cabeça pro povo. Gente, eu falei pra vocês que a minha amiga tem um salão, né? E ela vai reabrir esses dias. Olha, gente, o salão dela todo tá aqui. Olha as cadeiras de... Meu Deus do céu. Eu quero vir pra abertura, viu, amiga? Vem, você vai vir. A gente vai fazer alguma coisa assim legal. Essa é uma... Ok. Isso é uma típica garagem americana, tá? Garagem pra botar tranqueira. Gente, tô indo pra casa. Acabei de me despedir deles. E é tão... Ai, eu odeio despedida, gente. Odeio, odeio, odeio. Eles foram tão amorzinhos. A família dela é tão amor. Ela tem 3 filhos. Um de 14, um de 5. E um de... Uma de 3. E o marido dela, ela é uns amores. E eu tô indo pra casa agora. São duas, atualizando vocês do tempo. São 2h16. Deu maior rolê o pneu. Eu confesso que eu tô um pouquinho insegura com relação ao pneu, então eu tô... Não vejo a hora de chegar em casa. Mas vai dar tudo certo. E é isso, gente, vou pegar a estrada. Tô saindo do condomínio dela agora e eu vou atualizando vocês ao longo do caminho. Eu devo estar em casa umas 8 da noite. Então eu tenho um longo, longo percurso por aí. Eu acho que vai demorar mais porque é domingo, muita gente voltando, né, de onde estavam viajando, né, período de férias. Então, muito, muito movimentado, julho, as estradas, mas é isso, a gente partiu. Tô muito praiana, gente. Tô pra voltar pra casa de biquíni, ó, louca. Mas é isso, a gente partiu, casa. Aproveita. Ah, atualizando vocês, gente. Ó, oh, Rose está aqui, Fluff tá aqui embaixo. Ele fica aqui embaixo, atrás do banco. Ele gosta de sentar aí, ele fica a viagem inteira. Sim, aí, atualizando vocês do rolê que deu do carro, que eu tô num semáforo aqui e eu já tô sentindo o trânsito, gente. Tá muito, assim, a gente não tá desenvolvendo velocidade, sabe? Tá bem abaixo do limite de velocidade. E eu tinha o pneu step que vem no carro, é menor do que os outros. Você pode andar 80 milhas com ele e eu tô a mais de 300 milhas de casa. Aí eu ligando pros locais que consertam pneu aqui, simplesmente eles só tinham vaga pra amanhã à tarde. Então o marido da minha amiga teve que consertar o pneu, comprar um negocinho que enfia dentro do buraquinho e pregar. Então deu um maior rolê, gente, o pneu. Aí por isso que eu tô um pouquinho insegura com relação ao pneu. Mas ele fez, o meu carro fica me avisaria se o pneu tivesse secando. Então, mas tá tudo ok. É só que eu tô um pouquinho insegura porque, querendo ou não, né, eu sei que o pneu não tá perfeitinho. Aí, mas é isso, gente, tô na estrada, todo mundo, o Fluffy, a Rose tá até que acordada, o Fluffy tá dormindo, mas é isso, estou indo pra casa. Ai, gente, sabia que o dia ia estar assim na volta pra casa hoje, então tá bem nublado, chovendo, e aí? Tá com previsão de tempestade pra volta inteira de casa, pra casa, vocês entenderam? Gente, arriou a chuva de uma tal forma que tá todo mundo com pisca-alerta ligado. Não dá pra ver nada, quase nada. Só pra constar, gente, que parou de chover e tá um dia lindo, do nada. Gente, sério, olha, eu dei muita sorte com o Fluffy e com a Rosie. Porque, ó, Rosie ali, tem coisa mais linda, gente, do que Rosie dormindo entre os lençóis e travesseiros. Eles dormem a viagem inteira. Fluff, não sei se vocês não vai dar pra ver Fluff. Fluff tá sentado debaixo desse... Debaixo daqui, do meu banco. E tá dormindo também. Eles dormem a viagem inteira. Eles ficam mais espertinhos quando, por exemplo, daqui a pouco eu vou parar pra abastecer. Aí eles já se movimentam, porque eles acham que a gente já chegou onde a gente precisava chegar. Mas enquanto eu tô viajando... Ah, linda! Eles só ficam sentadinhos, esperando o tempo passar.
Ó, gente, esperei até o último segundo, ó, só podia rodar mais 52 milhas, tá um solzão, então não dá pra ver direito. São 4h42, tá faltando o quê? Ó, vou, tá com previsão de eu chegar 6h54, tá boa a previsão. Rose agora se despertou. Fluffy, Fluffy, lindo, gordinho, meu Deus. E ó, gente, tá fazendo um dia lindo. Inclusive a gasolina aqui é a mais barata daqui da minha cidade. E é óbvio que eu vou encher o tanque, partiu, botar gasolina. Gente, vocês não sabem o quanto eu passei raiva. Olha que dia mais lindo que tá fazendo. Sério, tá fazendo um dia lindo, lindo, lindo por aqui. Mas passei tanta raiva nesse local que eu tô querendo morrer de ódio. Né? À toa que a gasolina é mais barata, gente. Sério, eu passei acho que 20 minutos tentando botar gasolina porque o touch não tá funcionando direito. Aí você clica no negócio e não vai. Meu Deus. Gente, sério, que estresse pra botar uma gasolina. Eu tô estressada e tá um calor do cão. Tanque cheio depois de tanto estresse. Meu Deus do céu, tava muito sol. Olha, eu já passei por... Hoje eu passei por temporal, não dava pra ver nada. Tinha uma fileira de carros parados na estrada porque não dava pra ver nada. E, meu Deus, uma loucura. Gente, sério, uma loucura. Aí agora um sol que tá nesse Alabama, que eu tô no Alabama já, né? Um sol, dia lindo, quente. Eu tava queimando, que eu falei pra vocês, demorou quase 20 minutos pra conseguir botar abastecer. O touch não tava funcionando, acho que é... Tá explicada, a gasolina tá barata, que você passa, paga barato, mas paga um estresse do cão. E é isso, gente, agora eu não paro mais, eu só paro em casa. Falta 2 horas e 8 minutos pra chegar em casa, então eu não vou mais parar. Gente, eu nem ia parar mais, né? Mas falta o quê? Falta uma hora e um pouquinho pra eu chegar em casa, sabe? Mas tô passando com os doguinhos, resolvi dar uma parada pra eles irem ao banheiro. Então eu tô aqui. Ai, gente, eu tô toda descabelada. Sabe por quê? Eu tô dirigindo com o vidro aberto. Essa é uma... Olha como tá lotado. Isso é uma área de descanso. É, muita gente, principalmente caminhoneiro, muito caminhoneiro para aqui, dorme, descansa. É, gente que tá viajando também, às vezes à noite faz isso. Aí ali, ó, aquele prédio bem ali, você tem banheiro, tem aquelas maquininhas que você pega comida. Então eu tô aqui passeando com ele, gente. Quem é mãe de cachorro tem que parar, né? Eu fui ao banheiro quando eu fui no posto de gasolina, mas tava lotado o posto, então eu não levei os doguinhos pra passear. E aqui é o local apropriado pra eles. Pense num amor, gente. E esses bonitos querendo se ver, um tá me puxando de um lado, outro tá me puxando do outro. Fluffy, Rose. Ai, gente, tá fazendo um dia muito lindo depois daquele temporal. Tá fazendo um fim de tarde bem gostoso. Acho que são umas 5h30, 6 horas quase, não sei. Mas é aquele prédio ali, ó, gente. Tá lotado, inclusive. Nunca fica tão lotado, mas é julho, né? Tá lotado. Te ver e não te querer é improvável, é impossível. Te ter e ter que esquecer é insuportável, é dor incrível. É como mergulhar num rio e não se molhar. É como não morrer de frio no gelo polar. É ter o estômago vazio e não almoçar. É ver o céu se abrir no estio e não se animar. É, gente, o dia inteiro pegando estações diferentes. Eu acho que como falta o quê? Falta 28 minutos, eu acho que eu vou chegar debaixo de chuva mesmo. E aí, Fluff? Feliz de estar em casa? Feliz de carinha, Rosie! Gordinha! Gordinha! Linda! Feliz de estar em casa? Tá? Eu tô. Pensa num cansaço, gente. Tá só chuva que eu cheguei. Tô comendo umas frutinhas. Amanhã, quando eu for trabalhar, meu carro vai estar só Jesus na causa. Vou ver se eu limpo depois do trabalho. Porque, gente, são 7h20. Eu não tô prestando pra nada. Eu tô acordada desde as 4 da manhã. Não consegui dormir. Não sei porquê, mas lá eu tava acordando muito cedo. Eu tava acordando 5 horas. E, hoje, essa manhã, eu acordei 4 e pouco. Não consegui mais dormir. Tava tendo muita tempestade. Eu não consegui dormir. Aí eu vou comer, gente. Só vou beliscar algumas coisinhas e tomar banho. Vem aqui fora, gente. Com esse copo da água pra minhas plantinhas. E olha como tá, gente. A noite por aqui. Só chuva, gente. Mas é isso, vai ser gostoso pra dormir ao menos.
E é isso, já dei água pra aquela outra ali, só tá faltando essa. Bom, gente, tá bom por hoje. Já passei minha vitamina C, ó. Fiz meus cuidados pra pele, tomei um banho quentinho. Fluffy, Rose estão aqui. Ligando a Netflix, gente. Vou botar Virgin River até eu dormir. E é isso, gente. Hoje eu não tô, não tô prestando pra nada mais. E esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like, seu comentário e se inscrever no canal. E é isso, até o próximo vídeo. Até amanhã. Um beijo, tchau! Only hit me on the late night. I never see you in the daylight. You wonder why I got an attitude. You make it hard for me to play.